Holy Spirit, take my hand now, lead me out in the living water. Olá, Deus abençoe você, Deus abençoe a sua vida. Como você está vendo aqui agora, nós estamos no trabalho de evangelismo. Um abraço pode mudar o dia de uma pessoa. Uma atitude que você tem de abraçar uma pessoa, de orar por uma pessoa, muda não só o dia dela, mas ela pode levar isso para a família dela. E você? Não fique parado não, faça parte, porque eu tenho certeza que você vai ser recompensado no nome de Jesus. Acompanhe um pouco do nosso trabalho no nome de Jesus. Venha fazer parte desse trabalho, venha participar conosco no Ministério Mudança de Vida. Nós estaremos aqui de braços abertos te recebendo, como todas as pessoas aqui. Deus te abençoe. Rodrigo, como que é fazer parte desse trabalho, estar nessa turma, levando vida para as pessoas? Pastor, é uma gratidão imensa, né? Porque, como diz, a gente acha que está curando as pessoas, na realidade nós estamos sendo curados, né? E a gente vê o quanto é importante Deus na nossa vida. Trabalhar, o que Ele faz, é inexplicável. Tá vendo? Você também pode fazer parte desse trabalho. O que que te impede? Nada. Você cura as suas feridas, curando a ferida das pessoas. Venha se parecer com Deus. Amor não é sentimento, amor é atitude. Olha esse trabalho. Olha, cada pessoa, o Ministério Mudança de Vida não para. Esse é o Ministério Mudança de Vida. Tudo começou com um passo de fé, com uma atitude, com uma decisão. Está aqui. Hoje, o Ministério Mudança de Vida, levando vida para as pessoas, estando no meio, estando aonde as pessoas precisam do Senhor, levando o nome do Senhor Jesus, levando o nome de Jesus Cristo. Venha fazer parte desse trabalho. E eu tenho certeza que você vai alcançar a mudança da sua vida, as realizações dos seus sonhos, os seus projetos. 2019 vai ser, sim, sem dúvida, o melhor ano da sua vida. Um ano inesquecível. Ministério Mudança de Vida, de um quarto de um hospital para o mundo.